Ai, é esse que ele faz. Tá vendo esses 3 lápis aqui, ó? Para de sacanagem. Entendi. Vai, Suellen, vai. Botar bem pra cá assim, mais pra dentro. Que brincadeira é esta? Já tô sabendo. Brincadeira do som dos animais. Ah, eu sei o som de alguns animais. Sabe? Qual é o som que a vaca faz? Deixa o troço quieto, pai. Aqui tá, Caralho, imperativo, TDAH. Equilibrar aqui, vai. O som, aqui, ó, rosinha. Aqui é a vaca. Vaca. Que som que a vaca Mu! Mu. Faz mu. Que som que o peru animal faz? Pero. E, não sei, é tipo um... Não é aquele tipo avestruz, faz glu glu glu? Acho que é o Gugu. Glu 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 glu. Chega, então deve fazer. Ó, isso aí, deixa eu te perguntar. Qual é o som que tu faz quando eu boto o dedo lá? Ai. Não é assim que tu faz, não. Ai, mas você machucou. Você foi muito forte. Poxa, não é assim. Só apertou aqui, Suellen, ele me machucou. Te machucou, é Ai, isso que tu faz? qual som com que eu faço o quê? Quando eu boto o dedo lá no teu... Ai, é esse que ele faz.